Ei, Samantha, escuta essa aqui. Por que as estrelas não sabem imitar um gato? Eu não faço a mínima ideia do que se trata. Pode me perguntar... Por que astronomia? Astro, não mia. Essa foi bem bolada, amigão. Capa. Bem bolada é. Que tal um pouco de queimada? Queimada? Essa não. Ai, minhas costas. Só que na cara de vocês, seus otários, capa. Já deixe seu like e se inscreva.